Para fugir do caos do centro da cidade, muitos santamarienses têm procurado a paz e a tranquilidade nos parques urbanos. Nesse roteiro, vamos apresentar 3 parques de Santa Maria. O primeiro parque que vamos conhecer é localizado na região central do bairro Nonoai. Um lugar bom, eu acho agradável, né? A vizinhança é boa, né? tem uma pracinha boa para a criançada, a pista de caminhada a calçada aqui podia ser melhor para a prática de caminhadas. Aqui tem uma área de lazer boa para todos aqui, influente aqui, tem 2 quadras, agora fizeram aqui uma nova quadra aqui. Ficou muito bom agora para reunir a galera que vim todos final de tarde. Aqui. Ali no parque, mais ao lado, eu faço caminhada, como aqui, eu venho com os amigos tomar chimarrão com a família, né? Jogar bola com as crianças. Ah, vem conhecer aqui por causa que aqui é uma área boa, meu. Não, tipo, é bem para criança, para idosos, para todo mundo aqui. É uma área de lazer boa para a família. A Praça Marechal Malé também é um local bastante frequentado nos finais de semana e feriados. É bem bom, tem bastante sombra, né? Bem arborizado, caminhada, às vezes a gente toma chimarrão, às vezes a gente traz o cachorrinho, uma ótima área de lazer. Bons espaços para lazer, esporte e tomar um chimarrão no fim de tarde, as praças arborizadas juntam amigos e famílias com a natureza, mesmo entre os prédios da cidade. O Parque Itaimbé é o mais popular da cidade. É frequentado diariamente nos fins de tarde por estudantes e famílias que moram em seus arredores. O parque é maravilhoso, assim, reúne gente de todos os lugares, todas as culturas, assim, para aproveitar. É bem de vez em quando, sim, finais de semana, feriados, passear. Eu já joguei handebol de areia ali nas quadrinhas que tem areia, que não tem muita areia, a gente treinava ali para uns campeonatos, enfim. Ah, vem conhecer a concha acústica, tomar um mate, ficar sentado na grama com os amigos, na parceria, assim, trazer o cachorro para passear, até dar uma caminhadinha, sei lá.